Os vazamentos de vídeos íntimos continuam. Agora, a influenciadora digital Serafina Mercedes e o rapper angolano Delcio Dólar têm o vídeo íntimo deles disponibilizado nas redes sociais, minha família. A pergunta que fica é: quem publicou o vídeo? A Serafina ou Delcio Dólar? E por que as figuras públicas continuam a partilhar os seus atos íntimos nas redes sociais? Para depois aparecerem a chorar. Oh, me fizeram, nos fizeram. Por que, minha família? Eu gostaria muito de ouvir a tua opinião, minha família. Por que figuras públicas, quer dizer, virou mesmo moda se gravar para depois se publicar para ganhar fama, vingança? O que é, minha família? Eu gostaria de saber. Será que essas figuras públicas que publicam essas imagens, esses vídeos íntimos, não estão preocupados com os seus irmãos menores assistirem esses vídeos, as suas irmãs, os seus pais, os seus filhos? Não estão preocupados? Olhem como é que a nossa sociedade agora está totalmente focado no imediatismo, aparecer, custa o que custar. Então fica ligado neste vídeo. Olá pessoal, daqui fala para vocês o vosso boy Henrique Stress para mais um vídeo do canal. Pessoal, quem não está inscrito, subscreva no canal e deixa o vosso like porque é muito importantíssimo. E aqui você não perder nenhum vídeo. Será que você quer viajar para Portugal, Holanda, Bélgica, Suíça? Ou será que você quer estudar fora para poder aumentar o seu nível acadêmico? Eu sei que você quer, mas você encontra muitas dificuldades, está difícil tratar passaporte, está difícil conseguir juntar todos os documentos que as embaixadas exigem, está muito difícil. E você está prestes a perder a tua esperança? Minha família, não perca a tua esperança, porque hoje eu vou trazer para você que quer mesmo viajar a solução para isso. Contacta agora mesmo a agência de viagem Voltas Travel. É uma agência que está a tratar todos os tipos de visto e a um bom preço, minha família. Lá as coisas não estão a falhar, minha família. E se você ligar em meu nome, você vai receber um bom desconto, podes crer. Minha família, hoje a internet pegou fogo, ok? Digo mesmo assim, fogo, literalmente fogo, pois todo mundo estava a comentar: o vídeo da Serafina, a fazer o que quiser, com Deus e o dólar. Eu particularmente pensei que fosse só apenas, o povo a falar. Depois eu vi, eu disse: outra vez? Outra vez, quer dizer, outra vez, mas outra vez, influenciadoras, outra vez, músicos, outra vez. Eu acho que para quem acompanha muito a internet, assim, conhece um pouquinho, para as polêmicas desnecessárias da senhora Serafina Mercedes. E volta e meia aparece contra a polêmica, imagem de Deus do dólar. Há tempos atrás, disse que estava cansada de ser influenciadora, que seria pastora. Eu sei que tem muitas pastoras que me seguem, sei que tem muitas pastoras aqui em Angola. Então eu já não quero mais ser digital influencer, agora quero ser pastora, quero me entregar na igreja, quero me meter num grupo de oração. Tem uma pastora que no ano passado comentou aqui alguma coisa sobre mim, que é a pastora Glória, acho. Então identifiquem aqui a pastora Glória. Eu já estou preparada que para entrar na igreja, nem que foi como uma obreira, nem que foi como uma pastora, estou preparada para me entregar totalmente a Deus. Olhem, a jovem que disse que seria pastora, isso foi no princípio do mês passado, minha família. No princípio do mês passado, não seria pastora. Quer dizer, para ganhar likes, para ganhar seguidores, quer dizer, essas pessoas são capazes de tudo e mais alguma coisa, minha família. Pois as intenções delas foram claras,
aparecer, falar você é pastora, depois, epa, alguns seguidores vão me seguir, vão pensar que não, mudei, agora sou uma pessoa, e depois vou para cima, mas quanto mais, para aquecer a cabeça. Como assim? É, então você que queria ser pastora no princípio do mês, agora tem ouvido vazado? É assim, existe duas versões deste caso nas redes sociais, ok? A primeira versão é que a própria Serafina Mercedes foi a pessoa que vazou o vídeo onde ela aparece com o Deus e o dólar. É assim, no vídeo, não é possível você identificar que não é o Deus, o dólar ou não é. Não, não é mais. É para até agora também, ele não disse que não é ele também até agora, né? Lembrando que estou a gravar esse vídeo às 19 horas, quase 20 horas, e até agora o próprio brasileiro não desmentiu. E a Serafina não tem como desmentir, pois o rosto dele aparece. E yeah. Então, a primeira versão é que a própria Serafina é quem vazou o vídeo para viralizar nas redes sociais, pois ela anda com uma sede de sucesso muito grande, ok? Pois ela vê algumas influenciadoras estão a se destacar, ela está sempre atrás, viu que algumas que colocaram os seus vídeos íntimos estão no topo, tá aí, a Londrina, vários seguidores, tipo nada, já fez duas mixtapes, já lançou dois vídeos íntimos como homem diferente, não tem nada, tá sempre aí no topo, então ela viu que não, é um mercado bom para viralizar. Postar teus vídeos íntimos, desaparecer com um discurso assim meio que e tabarilho. Então, ela também no maior. Essa versão aqui, as pessoas estão a acreditar, pois pelo perfil da Serafina, ela é capaz de fazer isso. É capaz de fazer, já teve coragem de lutar na televisão, então é capaz de fazer isso. A segunda versão é que o próprio Deus e o dólar é quem vazou o vídeo para se vingar da Serafina. É assim, o Deus dólar, desde o fim do relacionamento, foi o que menos fez para confusão. Mas a Serafina sempre fez confusão. Não vou processar o Deus. Fez bué de confusão. E deu para perceber que foi a que mais ficou magoada com o fim do relacionamento. Essa versão que não, o Deus foi quem publicou, tá ganhando também alguma força porque é o Delcio, ou o suposto Delcio, quem filmou. Pois ela não podia filmar naquela posição onde estava fazendo uma modelo, não. Alguém filmou, essa pessoa foi o Delcio, suposto Delcio, que filmou. Então o vídeo ficou no telefone do Delcio e depois dessa confusão toda, ela falar muito, ele decidiu publicar o vídeo. Eu não sei qual das versões para ti faz sentido, mas particularmente eu sou mais daqueles que acreditam na versão que não foi a própria Serafina quem publicou o vídeo. Pois nota-se que ela tem uma sede de sucesso muito grande, ok? Ela quer realmente ser uma pessoa com muita fama. Pois no vídeo onde ela fala que não quero mais ser influenciadora, ela fez parecer que ser influenciadora é só uma mulher que faz boa de confusão na internet, fala à toa, fala barato, faz alguns vídeos assim, com dublagem. Acho que ela definiu deste jeito ser influenciadora. Acho que ser influenciadora é muito mais do que isso. E são essas pessoas que estão a manchar esta profissão de influencer. Está a manchar, pois hoje em dia a maioria das pessoas associam influencer com mulher do game, mulher que fala à toa, fala barato, cria polêmica. Sim, porque a maioria das influenciadoras angolanas estão nessa praia. Repito, a maioria, não todas. Tem algumas que se safam, que tem conteúdos educativos, tem conteúdos que dá graça, mas nunca se metem nesse tipo de avarias de não, me fizeram, eu faço, quer provar, tá cuiá, esse nome que tá bom. Nunca. Tá no nome delas. E são influenciadoras. Tá vendo? Então, essas mulheres que têm essa visão que não influencer, é só aquela história de confusão, é que tá a manchar essa profissão. Pois hoje em dia, influencer é profissão. No Brasil, América, Canadá, pessoas vivem disso. Mas em Angola, as influenciadoras entenderam que,
Você fica mais famosa se o teu ato íntimo parar na internet. E o triste é que algumas televisões do nosso país deram espaço para essas jovens serem conhecidas na internet. Tá vendo? Promoveram o idiotismo. Ok? E agora tá aí. Ela agora passou no nível de vídeo íntimo. O nome dela tá lá. Acho que se ela queria muita fama, conseguiu. Pois desde manhã o nome dela tá a ser muito falado. E minha família, é triste, sabe por quê? Isso é fama suja, tá vendo? É uma fama insustentável, uma fama sem projeto, uma fama só, uma fama da chacha. Não tens valor desse jeito. Tá vendo? É necessário que o povo também, ao ver isso, ao invés de seguirem, parem de seguir esse tipo de pessoa. Ok? Pois, essas práticas vão continuar porque todas que tiveram vídeos vazados ganharam seguidores. As chofelas, as londrinas, as net, todas. Até a net não vazou, ela porque publicou, bora, né? Ela não vazou, ela porque publicou o vídeo dela a fazer os mamos dela. Mas todas que vazaram tiveram seguidores, todas. Não tem uma que não deu certo, não tem. Todas ganharam seguidores. Então, vão ver isso como o quê? Como mercado. Vão sempre vazar para terem seguidores. Agora, as pessoas que seguem essas mulheres que vazaram os seus próprios vídeos, então, o que é que vocês ganham seguindo essas pessoas? Estão a alimentar uma indústria que, com o tempo, vai virar padrão. Para você bater no mundo dos influenciadores, deves mostrar tuas coisas, deves se gravar, fazer as tuas coisas e depois publicar. Vai virar padrão. A Londrina teve uma vez, não foi suficiente, lançou volume 2. E está sempre no topo. Agora, temos que acordar. Senão isso vai virar padrão. Nós temos filhas, filhos, sobrinhas que sonham em ser influenciadoras, assistem essas mulheres, vão pegar a visão. Vão pegar a visão. É bom que os papais e as mamás não deixem passar esse tipo de assunto. É pra filha, isso aí que tá a vida entendendo aí, não é pra seguir. Pois uma mulher que tem o seu corpo posto na internet não tem valor. O homem não vai te valorizar. Vão ver teu vídeo, mas vão te rir. Não vão te olhar como, não quero te casar, não. Vão te olhar só assim, sabe fazer as coisas, isso aqui mesmo, mas pra manter em casa? Não. Mas vira-se um objeto mesmo. Só mesmo um coiso. Então, papais e mamães, manos e manas, não deixem passar esse tipo de assunto. Conversem mesmo, pois muitas crianças querem se tornar influenciadores. Muitas mesmo. Isso é bom? É bom. Pois o mercado de outros países já tá bem grande. Nosso ainda tá muito pouco. Mas é necessário que eles percebam que ser influenciadora não quer dizer se expor, não. É você pegar um nicho, um tema, desenvolver, fazer todos os mamos e entrar na vibe. É só isso aqui, não é se publicar assim, não. Gostaria de ouvir a tua opinião nos comentários desse vídeo, minha família, ok? Se você gostou desse vídeo, deixa o teu like, compartilha para mais pessoas terem acesso a esta informação. Que Deus abençoe Angola e abençoe. Estamos aqui agora. Ficamos por aqui, família.